Galerinha do canal, é o seguinte, ó, Federal Punch, vocês já conhecem essa munição, mas... E em 22LR? E aí? Ó aqui, ó. Munição 22LR para defesa. Vamos ver se isso aqui funciona ou não funciona. Fiquem ligados. Para quem não acredita, ó. Punch, defesa pessoal, 29 grains, de velocidade de 1070 fps num cano de 2 polegadas. Hoje a gente vai testar ela.